Celebrity. Why is he writing to you? If you are justice, please do not lie. What is the price for your blind? The hell are you supposed to be? Ayo! I'm vengeance. Puta no! Whoa! This guy's crazy! Isso, velho. Ah. Velho, vou pegar o trailer de novo pra gente passar mais uma vez. Vamos? Dá pra gente pegar? Peraí. A gente vai pegar o trailer mais uma vez, velho. Inacreditável. Inacreditável. Inacreditável esse trailer. Eu não tô acreditando ainda. Caralho, que trailer foda, mano. Que trailer foda. Que trailer foda. Que trailer foda. Que trailer foda. Que nego, que, velho, cadê aquelas pessoas agora que falavam do Robert Pattinson, né, que falava de... Mano, ele é o Batman, mano, ele é doente da cabeça, ele é psicopata, ele é o Batman, velho, e a roupa tá incrível, o uniforme tá incrível. Agora, vamos lá, umas vibezinhas que eu recebi aí do trailer. É muito Seven, pode passar. É muito Seven, né? Muito Seven, eu achei. Fotografia e tal, negócio da investigação, sangue, pá. Cara, achei muito Seven. Não sei vocês. Mas eu tô meio sei lá, velho. Meio sem, não sei o que fazer. Caralho. Vamos passar mais uma vez o trailer aí. Só pra gente ver mais uma vez aí, por favor. Vamos passar o trailer mais uma vez aí. Olha isso. Olha isso. Assiste aí, velho. Assiste aí pra vocês verem. Olha aí. Caralho, velho. Vamos assistir. Meu Deus do céu. Uma vítima do charada. Meu Deus, senhor. Solta aí, deixa o trailer, vai. Deixa o trailer com som. Solta esse som aí, vai. Solta esse trailer aí com som, que eu quero ver o povo ver. Vamos aí. Não, assim mesmo. Deixa assim mesmo. Mano... Let's play a game, just me and you. Any of this mean anything to you? Mano. You're becoming quite a celebrity. Why is he writing to you? Caralho, velho, tudo tá foda. Olha essa Batcaverna. If you are justice, a mulher gata com pose de gata.
Vocês viram a maquiagem do pinguim? Eu não tinha visto ainda. A gangue do Coringa. I'm vengeance. Essa cena não dá, velho. Meu Deus, é muito foda essa cena. Você é louco, bicho. Chega a dar uns siricuti. Foda, Martha. You see. Gente, que animal, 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 animal esse trailer, que coisa incrível esse trailer. Meu Deus do céu, eu queria agradecer a todos vocês do fundo do coração, número 2 em alta, maior live do DC Fandome do YouTube mundial, por causa de vocês. Obrigado demais, 9 horas, 10 horas de live aqui, fazendo 10 horas de live junto com vocês, para encerrar sem ver trailer vazado, vendo junto mais de 30 mil pessoas. Muito obrigado, se você puder deixar o like, se você puder assinar o canal e também baixar o Shippo aqui, ó, o aplicativo que junto com a gente, eu fiz junto com os meus amigos e a gente fez, cara, não tem como agradecer a todos vocês, muito, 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 muito obrigado mesmo a todos vocês, tipo, mano, eu não, sei lá, eu não sei, velho, não sei o que falar, é, tipo, mano,